É isso aí, ó. Você vai ver como o meu vai ficar bom, ó. Você vai ver. Traz o biscoito lá. Olha lá a foto. Vem Não, cá, foto amigo. não, aqui é um vídeo. Nós estamos registrando aqui. É vídeo. É, vai, aqui é blogueiro agora. Você tá achando que... É nóis. Mostra a fogueira, amigo. Mostra a fogueira. Mostrar a fogueira aqui, ó. Fogueira na casa do Daniel, aquele é riento, pirracento. Fala aí, Daniel. Fala aí. Bom ou não? Bom demais. A fogueirona ali. Só que eu vou falar uma coisa aqui, galera. Vocês que vai ver esse vídeo aí. Aquelas pessoas que tem aí 50, 60 anos, que nem eu aqui. Isso aqui é fogueira de Nutella. 50, 60. Madeira, né? Não tem nem 50 que tá aí metendo louco. Isso aqui é fogueira de Nutella, ó, dentro de um tacho. Antigamente nós fazia fogueira no chão. Caleb. Oh, não pode filmar o Caleb não, né? Ver. Não é carvão não, moço. Mostra aí, Mariela. O carvão tá o marshmallow tá queimado, Mariela. Bota no dedo da mamãe. Olha aqui o marshmallow. Não tá queimado, tá todo. A fogueira aqui em Queenslândia aqui, ó. Casa do Daniel. Daniel tá ali. Daniel é aquele rapazinho ali, ó. Aí tá ali a Marielle. Marilene tá dali, tá. Essa é a câmera aí, Marilene.